Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato.
Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato.
Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato.
Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Minhas células curadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sua energia faz parte desse canal. Comente como se sentiu e nos ajude a espalhar mais luz. Que a luz do meu caminho ilumine o seu. Seja o seu melhor eu.